fazia a missão. Carlinhos aí. É, eu perguntei se ele tava na facu. Ou na aula. Opa. Alô, alô. Carlos. Boa. Tem uma vaguinha aí? Sobra aí? Filhote. Não faço nada delas. Tem cara comigo. Tem três caras comigo. Bateu pra lá, senão eu vou morrer. Tô aqui, ó. São os assassinos. Filho da puta. Caralho, tem uma vida da porra dele. Já era, matei dois. Faltou só dois aí, Lucas. E já tem dois, outros dois aqui, ó. Como eu tô assassino hoje, eu vou pra cima. Tá, Vinícius, toma isso aqui, ó. Ah, os caras estão sem arma, deve ser bot essa bosta. Explodiu, ó, quer ver? Aí, Vinícius, pula no guarda-sol, Vinícius. Já foi, cara. Consegui, consegui. Pula no guarda-sol primeiro? Não, já foi, já consegui. Ô, Vinícius, Luca, cola aqui, ó. Vem cá. Oi? Chega aí, desarma essa porra aqui, ó. Cadê? Só lembrar direitinho onde tá, né? Aqui, ó. Dois dos quatro que eu matei era boot. Tá vendo? Deve ter um barril aqui pra vocês, deve dar pra vocês desarmar ele, ó. Armar ele, sei lá. Barril? Não. Pronto? As armadilhas, acho que é em grupo. O que mais você precisa fazer, Vinícius? Destrua coletores. Agora só com os coletores, mano. Só com os coletores? Só com os coletores, acho que você também. Beleza. Também tô precisando também, né? A gente achar um. Estão ouvindo de boa? Alô? Sim. Estou ouvindo, Carleto. Tá ouvindo a gente? Tá, tô. Tá dando eco, mano? Não, né? Não. Não. Não ativou o modo Leone ainda, né? Sumiu também, né, mano? Parece que tá com a raiva do mundo, né, mano? Tá sendo maltratado pelo seu chefe. Pega aqui, Vini. Thank you.
Rapaz, a safe tá colando aí, hein? Beleza, é da puta. Olha onde ele me jogou. Eu não sabia, mano. Juro por Deus que eu não sabia. Até que o pai foi. Gostei, sensacional. Mano, tá vindo uma favela, mano. Tá mesmo. O cara na água ali, eu acho. Ó, o cara aqui, ó. Ai, caralho. Ah, que isso? Caralho, mano, tem dois squads, rapaziada. Tem um? Fui deitado. Caiu. Não, liga, levanta aqui. Eu tenho um. Vou finalizar, filho da puta. Buceta. Tá pulando pra quê? Não, não precisa não, Carlinhos. Vai dar aquele modo da Marvel lá. Tem quatro pessoas no grupo, Carlinhos. Mas vai dar Marvel, mano. Sempre dá, mano. Volta pulando. Você baixa aquele jogo lá no seu celular, Vinícius? O Carlinhos manja onde fica os coletores aí, Vinícius. Né? Eu manjo. Na Alameda, na Cordilha, Lago da Preguiça. Esses três lugares. Mas depende da partida, ele cai em lugar diferente. Cai dois só. Ixi, será que o Vinícius caiu? Acho que o vídeo caiu, hein, rapaziada. Bora. Caiu. Porra, essa skin aqui. Storm. Mãe, tem as muralhas pra colocar um pouquinho de refri pra mim? Never gonna get you.
Rapaziada, eu nunca tive tão pouco desafio. Só os coletores agora. Caralho, fez tudo já? Uhum. Falta só pulando com o coletor. Só coletor. Só coletor, cara. Aí. Atrás da lameira agora, não posso ver? Você tinha visto, Carlinhos? Fiz isso pra mim lá, mano. Foi depois da atualização. Você foi por isso que essa favela tá caindo aqui? Tá caindo favela? Você tá vizinho, cara. Desculpa. Caralho, mano. Não sabia, cara. Poxa, armas e dragas. Tem gente comigo aqui já. Bot, não, tá certo. Provavelmente são quatro bots. Quatro bots das melhores peças, cara. Robozão caiu aqui, pessoal. Quem vai matar. Caiu aí? Rapaz, hoje é dia de sorte, hein? Cadê o Robozetas? Vou nem atirar nele, se você precisa. Você não, pô, já vai atirando. Já vai atirando. Robozinho, você precisa atirar? Vinícius. Não, mas espera aí, deixa eu pegar loot, pô. Precisa de caralho. Dá lá, viu? Ah, os robozinhos do capeta. Cadê os coletores? Opa! O cara tá com essa porra. Você tá aí? Aí beleza, hein, mano. Já peguei o. Eu me curar aqui, ele morreu. Não atira não, Lucas. A gente atirar aí. Vai lá no Carlos, Lucas. Vai lá no Carlos. Você precisa fazer ponto ainda? Eu preciso fazer missão, mano. Ô Vinícius. Ei. Você já tem a arminha? Ah, filha da puta, ele vai me matar! Pega, aperta pra usar. Tá aqui, claro, ele tá me arregaçando, mano. Usa lá, Carlos. Olá! Não, ele não mata o robôzinho dele.
fora, sai fora, sai fora, sai fora. Aê, rapaziada! Tá pegando um bichão. Alguém quer fugir? Valeu, Carlinhos. Conseguiu completar a missão aí? Ainda não, precisa de mais um. Vamos. Não, ainda não, mano. Rapaziada, tem uma escopeta azul ali se alguém quiser. Porra. Mais uns três bichinhos desse aí. Três? Pra 7.000 e pouquinho. 7.700. É, o meu tá 6.000 e pouco. Mais um, a gente pode deixar aí pontos. Não passei porque a gente pode tentar. Eu sem loot total, viu? Toma aqui, Vinão. Tem que deixar escudinho pra vocês marcados. Fechou? Deixa eu ir no meio. Quer uma rajadinha verde? Eu tô com uma rajadinha verde, não. Tô com um fuzil verde com 17 balas. Nossa, eu peguei o primeiro peixe. Caralho, cadê o bagulho, mano? Não assume? Vem pra cá então, eu te dou mais dois. Só tem um bug aqui, só. Uma fenda aqui, rapaziada. Vai precisar, porque a safe tá vindo. Apesar de que eu tô sob efeito de tocha, que eu tô correndo. Lucas, aqui. Aqui. Vinícius. Eu tô com 12 balas de fuzil. Pô, de 12, eu não tenho balas de fuzil. Daí eu tenho 48 aqui, vem cá. Rapidinho, cadê? Vamos usar fendas? Peraí, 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 que eu tô chegando aqui. Cadê essa? Tá. Mas vamos pegar loot agora, pô, pra ganhar. Se a gente não, usar aqui qualquer, a gente não vai conseguir. Ixi, de novo caiu onde, mano? Tô indo, tô indo. Caiu um pouco mais pra trás, hein. Tem outra fenda ali, se a gente... Quantos que você tem, rapaziada? Pô, tem 48 aqui, mano. Chega aí, galera, todo mundo. Opa, tem um cara aqui, escutei tiro. Vem cá, cara. Chegando, Vinícius, minutinho. Vem cá, Lucas, tô com refri aqui. Ixi, tem um cara aqui. Esse cara tá construindo virado no 72. Tá aqui. Pra isso aí. Como um rabicó dele. A porra. Alguém tem rocket? Não. Deixou longe, mas tem uma fenda, né? Tem duas, acabou de nascer uma aqui. Tô indo embora então. Rapaziada, eu tô com. Rapaziada, ó, tem um baguizinho aqui, ó. Qual é que eu vou mostrar pra vocês, mano? Vocês ganham não sei quantos XP também aqui, ó. Cadê? Aqui, ó. Só de entrar aqui vocês vão ganhar 20 mil XP. Lucas, peraí. Caralho,
Vídeozinho no YouTube, cara. Tem nada melhor. Mas você viu hoje? Vi. Rapaziada, vambora, aceito. Pegar a fendinha? Na fenda vai fechar. Tem uma fenda aqui, onde eu tô. Peraí, peraí, tô chegando. O Elix tá preso ali. Pode entrar, pode entrar. Cadê nossos amigos? Eu acho que não vai nem sair, cara, só tem 20. Deixa eu ver se ela sai. Nem aparece, cara. Valeu, Carlinhos. O Vinícius tá com pouca também, não tá, Vinícius? Chega aí. O Carlinhos me deu 170, mano. Aí sim. Me dá só 50, mano. Só 50. Mas 40, não precisa nem. Aqui é com 110, mano. Ótimo. Boa. Toma mais 10 aqui, ó. Não, tá bom, carne. Pra mim tá bom. Vê aqui. Não, maravilhoso. Aqui, ó. Só não, carne. Pega aí, caralho. Pra ficar tudo dividido certinho. Tô com uma sniper aqui violenta, hein, mano. Roxa. A cor da cabeça da minha. Rapaziada, tem gente aqui, ó. Tem um solo aqui, ó. Tem ali, também, ó. Ah! Tem uns loot roxo aqui, não tem não? Opa, tem um cara aqui também. Opa! Morreu! Quero loot. Se morreu, eu quero loot. Morreu! Com a minha... Nossa, o Lucas já sai correndo na frente todo. Ô, Lucas, espera um pouquinho, Lucas. Deixa nós pegar também. Chela da puta. Pia! Opa, estão atirando na gente aí. Eita porra! Pegou, hein? Pegou e doeu. O cara é bom, mano. Boa, Carlos! Vou dar um Running Knight aqui. O cara tava com todos os poderes, mano. Quero vir, não tem, hein? Vou ficar longe. Caralho, essa suíte mesmo. Vamos aí? Puta que pariu, hein? Tem que botar no nosso rabo de novo, hein? Vamos pela água. Ah, não, tem 13, hein? É 13. Tem um solo ali? Mano, agora eu tô com 50 balas, deixa eu ver quem quer. Tá solo aqui, rapaziada. Pô, tô com 200. Eu já dei o warning shot. Quantos balas você tem, Vinícius? 200?
Quantos? O quê? Base fuzil. Tô com 155, o cara tá aqui, rapaziada. Caralho! Morreu pela minha pistola. Tudo, tô chamando a atenção. Então, alguém tem shieldinhos? Eu tenho. Tô procurando também. Tem, Luquinhas? Tem. Ó, tem kit aqui também. Pô, eu quero, hein? Obrigado, hein, cara. Porra, eu quero porque eu vou tomar esse shieldão aqui. Ou shieldão não, esse kitão. Se puder me descolar um shieldinho, eu já agradeço, hein. Um só. Tomei 20. Eu já tomei, mano. Obrigado. Tomei. Obrigado pelas balas aqui também, viu, mano? Senhores, eu marquei uma dosezinha roxa ali de carga, tá? Se alguém gostar. O Lucas tá bom de bala, Lucas? Sim. O Lucas deve ter um zilhão de balas. Ele tá full já, mano. Tá full de bala, de material, de arma. De skin. Ó, o cara tá aqui em cima, mano. Ele pegou o peixe vidas ali, tá ligado? Full de skin. Só que ele não tá podendo falar, que o pessoal da casa dele acho que tá achando que ele tá na aula. Se ele falar, os caras vão chegar. Você não vai estudar, filha da puta! Rapaziada, ó, agora ó, só tem nós quatro, né? Contra mais três safados, hein? Opa, o cara aqui! Tô munido de uma. Mano, os três caras aqui, mano. É vitória, hein, rapaziada? Opa, 110 de safado aqui. Rapaziada, o da direita e o da esquerda é meu. Tá muito na bola. O cara é ruim, viu? Opa, um já foi. Tá na vida, aquele lá que eu tô tirando, tá na vida. Filha da puta. Só mais um, mano. É o de trás que tá na bosta. Eu deixei ele na bosta. Ah! Me chupa! Isso aí. Mensagem do burrinho. Pera aí. Pô, eu não sei. Como é que eu coloco a dancinha aqui, Carlinhos? Pra baixo. Não tá indo. A do burrinho tem comprado, burrinho. Qual que é a do burrinho, Carlinhos? Eu paguei 200 Robux. Mas tem que deixar na loja ainda, né? Já apareceu na loja. Quando ela aparecer, eu vou querer, eu sei minha vida. Rapaziada, vitória dada pra nós essa daí, hein? Eu acho que só tá começando, mano. Eu acho que eu dei, pronto, vê se foi. Agora foi.